However, we always recommend to keep your seatbelt fastened while you're seated. You may now turn on your electronic devices, such as calculators, CD players, and laptop computers. In a few moments, the flight attendants will be passing around the cabin to offer you food and drinks. Ladies and gentlemen, the captain asked... Mayday, aqui eu vou, set the whole block zerados. Nós estamos com o motor pegando fogo. Agora suba essa aeronave, ou então você morre. Sabe o que tem nessa mala? Tem nessa mala tem coisas muito perigosas. Eu uso esses negócios para atirar e eu vou atirar em você. Tudo bem? Mayday. Nós estamos caindo a cada 5 minutos. Eu estou vendo as desça naquelas montanhas agora, ou então eu atiro. Ei, vai para as montanhas agora, a gente não tem muito combustível também. Vai. Motor, Mayday, nós vamos para as montanhas, vamos ter que corrigir contra as montanhas, a gente não tem muito combustível. O voo 767 vai ter que se chocar com a montanha, não tem jeito. Eu vou tentar abrir a porta. Ah, não consigo, tá? Já tá muito trancada. Se eu puder, eu vou cair naquela ilha. Qual ilha? Eu não tô vendo ilha nenhuma. Aquela ilhazinha preta. Ai, ali? Ali não é uma ilha, é um monte de montanha. Ah, tá. Eu quero subir nela. Então derruba essa aeronave, porque a gente não tem um combustível. A gente vai ter que pousar sobre as montanhas. Não tem jeito. Vai. Tudo bem. Estamos descendo. Tá suando. Tudo bem, vamos. Vamos. O solo tá próximo dali. Nós já estamos chegando. O motor tá em completa chamas, não temos combustível. Your life jacket is below your seat. Por que tá cantando essa música? Ah, eu acho que é o rato. Esse rato de hoje em dia está tudo quebrado, hein? When you hear the command, brace, you must adopt the brace position. Nós vamos descer o navio. Mantendo controle. Não temos muito combustível. A aeronave vai fazer um pouso sem forçado. Mayday. Descendo do nave. Vai. Vai. Tá. Eu tô no comando. Hello, passengers.